tranquilidade hoje. Se veja que domingo não tem nem onde estacionar. Você viu naquele dia da feira, né? Tá mas louco. Mesmo sem ter feira, no domingo não tem onde pôr carro. Coisa de louco. Foi no banheiro aí, ó. Ai, paga. Pago. Um real. Vamos lá. Vai para o restaurante. É de graça. É aquele ali o restaurante, né? Uhum. Aqui é o Parque de Exposições. Onde teve a Feira do Japão. Mônica vai entrar de férias. Agora no começo de julho? É, agora acho que metade de julho. Ela não tira um mês de férias, não. Eles não dão para quem é coordenador, não. Só as professoras têm um mês, igual os alunos. Agora, coordenador, não. Ela tem poucos dias, às vezes 10, 15 dias em julho, 10, 15 dias em dezembro. Ali na península ali. Tem umas capivaras, tem deitada ali, tem umas duas ou três. Garça. Lá na outra ponta tem mais oito, nove ali. Tem mais uma deitada ali. É. Nem parece um dia de inverno hoje. Não. Dia mais quente até agora, desde que eu cheguei. Aí eu disse, vamos aproveitar, levar o Sino Barigui, porque não se sabe aqui pra frente, né? Se começa a chover de novo o tempo todo, né? Aí eu disse, eu quero ir na Decathlon, eu aproveito, que vai no parque, do lado. Pensei nisso. De lá pra cá, de táxi, não é tão longe. Eu até vou ver quanto que deu, que eu esqueci. Deu 23. É, 23 reais. Olha lá, quanta garça. Até na sombra não tá frio, né, Alcir? Pois é, nem na sombra. Aqui, ó. Tá calor mesmo. É? Aqui, sinal do centro de convenções. Deixa isso lá. Tem pipoca para os bichos. Os outros bichos ou ela tá aqui. Põe aqui na minha mão, Pedro. Põe. Põe mais um pouquinho. Toma. Vem, belisca aqui. Toma. Toma, rapaz. Aqui, ó. Baixo mais. Mano, quero mais. Estão querendo mais. Essa ave preta aí, que tipo de ave é essa? Essa é galinha d'água. Ah, é galinha d'água? É galinha. Tem crista?
É tudo atrás agora. A galinha da bobadinha que ela faz. Nossa, ó, brigando com o ganso. Nossa, brigando com o ganso. Barrinha doce, né? Estão com fome. Ela tá vendo, ela tem saquinha de coisa. Já avistou lá. Conhece. É. Aqui no Barigui com tia, tá calor hoje. Cheio de churrasco. Tá úmido. Às vezes tem lama. Nada, aí os bichinhos estão voltando. É ali, ó, tô fazendo churrasco. Olha a fumaceira ali, ó. É, tô fazendo churrasco. Tô sentindo cheiro daqui. Por aí. Ah, ali vem pipoca, deixa eu ir comprar. Vai comprar? Parque Barigui. É bonito. Um dos parques urbanos mais bonitos desse país. Tem muita trilha ali por dentro. Aquela mata ali, ó. Muita trilha. Vamos almoçar nesse restaurante aí. Fizeram isso tão bonitinho, cada casinha que é um sonho, pequenininha, sabe? Mas uma tem que dar pra vários, né? Um jardinzão, quintal, todo mundo cantando, Deus, mas uma coisa linda. Porque às vezes a gente... Nossa, né? Mas... É muito, né? Poxa. É a multiplicação dos peixes. E o dali morrendo, interessante, né? Sei, sei. Erickson, da Erickson. Meu pai também tinha. Agora a galinha d'água é rápida. É mais rápido que tem. Eu lembro, olha que coisa mais linda. Olha, dando uma bicada de novo no peixe. Que bicho ruim. Sabe o que valia muito naquela época? Não era o lince, eram as ações. É muito feio. Tinha gente que vendia. Olha essa vermelha aqui. Vou botar para vocês mais distante. Vai ali, ó. Vai lá. Vai lá para o filho buscar os peixinhos. Põe o pé aqui no chão. Tem anos ela deixou ele lá. Mas bem, ó. Ele fica danado. Caramba. É, né? Mas o da minha amiga, ela tem um filho só, ele viaja muito, mas os dois vivem tão bem, na paz. Eu vou mostrar vezes com ela lá, sabe? Ela me liga, vem almoçar comigo. E ela é um dançador, ela coloca aquelas músicas bem suaves, bem suaves. Na secada, viu? É, e a gente, ela abre uma garrafa de vinho. Onde ela tá? A temperatura tá uns 17 graus, 18. Sem dúvida, um dia mais